Fala pessoal, mais uma vez gravando um vídeo para vocês, dando uma dica aí. Hoje nós tá chapando a massa, fazendo uns tetinhos aí. Pessoal, vou dar uma dica interessante para vocês aí que vai rebocar a sua laje. Bora lá. Pessoal, eu não uso muito. Muita chuva, nem tem telhado. A gente não fez o telhado ainda. Mas mesmo assim, como as nossas lives. Aí pessoal, fazendo isso, é bom sempre fazer um quebra com a régua. Feito isso, vocês não quebram com a régua, aí vai ter alguns buraquinhos, só preencher os buracos e para passar de novo a régua. Lembrando que nos cantos assim, pessoal, onde vai bota perto do gesso, a linha certinha ficar. Perfeito. E é isso aí, pessoal. Mais umas dicas aí. Reboco de laje. Pedir a vocês que se inscrevam no nosso canal aí. A gente está sempre postando vídeos novos. E é isso aí, pessoal. Se inscreva no canal e dá um joinha. E vamos nessa. Valeu.